IP desta semana. União e Fundação Nacional do Índio FUNAI têm prazo de 90 dias para iniciar obras de reforma ou reconstrução da Casa do Estudante Indígena de Araguaína, no norte do Tocantins. A determinação da Justiça Federal atende a pedido do Ministério Público Federal. Em Ilhabela, no litoral norte de São Paulo, o Ministério Público Federal luta para criar uma reserva extrativista na Baía de Castelhanos. O objetivo é garantir a proteção ao meio ambiente e à população caiçara que vive no local. Colapso na saúde. MPF entra com ação na Justiça Federal para garantir oxigênio a hospitais do Amazonas e evitar morte. A gente se vê. Até lá!